Professor Clóvis aqui, tudo bom? Eu estou fazendo um vídeo atendendo a vários pedidos. O pessoal me perguntou, professor, possível atender, possível aprender corretamente pela internet? Eu acredito que sim, só que tem alguns erros que a maioria das pessoas cometem, tá certo? E esses erros são decorrentes da inexperiência de alguns professores e erros que você pode cometer por não estar tão integrado assim no mundo do violão e da guitarra. Se você seguir as dicas que eu vou dar nesse vídeo rápido, eu duvido que você coma bola nesses aspectos e eu tenho certeza que você vai ter um resultado melhor nas suas buscas, nas suas pesquisas na internet. Porque você sabe qual que é o grande problema de quem pesquisa na internet e não consegue aprender, Maria Ivone? Não. Qual? O problema é a sequência correta. Porque o que, que acontece hoje? Nós temos um mecanismo de busca, o cara chega lá, coloca a palavrinha que ele quiser, o Google vai lá e acha a palavrinha, acha o assunto que ele quer. Só que esse cara não tem noção do próximo assunto que ele precisa entender. Entendi. E é aqui que a galera come bola. Professor, como é que eu resolvo isso? Você resolve procurando um profissional de nível que você conheça. E se você for fazer os cursos online, veja cursos que já tem nome na praça. Veja professores que já são conceituados, que já são premiados, que já tem método há muitos anos. Não vá atrás desses aventureiros que estão começando agora. Tá certo? Essas são as principais dicas. Você quer saber mais? Vem comigo e assiste até o final que eu vou contar tudo. Sabe o que vai acontecer se você não curtir, não compartilhar ou não assistir esse vídeo até o final? Siga-me nas redes sociais, Instagram, Facebook. Então, o primeiro grande erro que impede você de ter um resultado rápido é o seguinte. Você vai fazer o acorde de Dó aqui na mão esquerda. Chega aqui, bem perto, quero você ligado aqui, tá? Então, eu tenho o dedo 1 aqui, dedo 2 aqui e dedo 3 aqui. O que que o iniciante faz? Ele cata milho, ele põe primeiro um dedo aqui, depois outro dedo aqui, depois outro dedo aqui. Aí ele vai mudar o acorde para Sol, ele põe um dedo aqui, outro dedo aqui, outro dedo aqui. Olha aqui para mim. Isso aqui é comum, está errado. Veja o balãozinho aqui que aparece em cima. Eu dei dicas num vídeo especificamente mostrando como faz a troca de acordes, economizando os movimentos. Outro erro que é super comum, Ivone. Você sabe o que, que eu vi na internet? Ah, não foi um professor só não, de canal famoso, hein? Vários. Dizendo que você não precisa saber cifra, você não precisa saber tablatura e você não precisa saber o nome das notas para aprender violão. O que você acha disso, Ivone? Mas vai tocar como se não sabe nada? Que professorzinho idiota. Não só esse professorzinho, mas outros também. Como é que você vai... num farmacêutico que não sabe o nome dos remédios, que não entende de química? Como é que você vai procurar um dentista que não sabe lhe fazer a mistura das massas corretas? Você acha que você mexe com notas, você mexe com ritmo? Não é necessário que você saiba a tablatura, Ivone? Não saiba a cifra, não saiba o nome de nota? Vá ser ignorante assim, vá ser besta assim. E mais besta ainda, sabe quem que é? É você que fica dando like e curtida pra esses caras. Outra idiotice é fuja de músicas com pestana. Meu, a pestana é difícil no começo, sim, tá? Mas existe uma sequência de aulas, existe uma sequência de exercícios que eu ensino e que outros professores sérios ensinam para você justamente fortalecer esta musculatura aqui. Não é fazendo música sem pestana que você vai aprender a tocar pestana. Como é que você vai dominar a pestana, Ivone? Fazendo o raio da pestana. Tá certo? Gente, se você tem dificuldade com a tablatura, olha o balãozinho aqui. Tá? Eu expliquei, bem simples. E não caia nessa que não precisa saber o nome de nota, precisa saber cifra. Eu tenho raiva desses professorzinhos idiotas que ficam falando isso na internet. A outra dica que eu vou te dar é a seguinte. Dica de mão direita. Então, por exemplo, ó. Estou fazendo mão, acorde de Dó aqui, na mão esquerda, tá? E o cara toca só nos tempos em que tem flechinha.
Então, por exemplo, a flechinha é assim, ó. Como é que é, ó? Pá, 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 pá. Veja, eu tô tocando com a mão dura, tá? A mão, ela se movimenta em pêndulo. É um constante sobe e desce. Então, veja, ó. Vou fazer de novo, ó. Pá, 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 pá. Agora, eu vou fazer a mesma batida com sobe e desce. Olha como dá mais swing, dá mais balanço, ó. Veja, ó. Percebe? Olha aqui pra mim. Fica uma coisa mais gostosa, mais swingada, mais agradável ao ouvido. Nunca toque somente nos lugares que tem as flechinhas. Ah, professor, eu nunca vi aquele professor famoso lá daquele site, blá, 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 clube lá, que diz que, olha, você toca a flechinha para baixo, agora a flechinha para cima. Isso são simplificações que às vezes o professor faz pra, na intenção do aluno assimilar mais fácil, mas o professor não conta toda a história para você. Ui, eu fico com raiva desses caras. Porque o certo é contar toda a história, simplificar assim, mas te mostrar como fazer da maneira correta. Te dar uma meta, te dar um objetivo para você chegar onde você precisa. E qual que é o grande erro geral que eu vejo que impede as pessoas de aprenderem rapidamente? É justamente a falta de sequência. Você segue lá os canais de violão, de guitarra. Um dia o professor fala do capotrasto, outro dia ele fala da pestana, outro dia ele fala da corda de nylon, outro dia fala corda de aço, e não tem justamente a sequência. Gente, o segredo da música é a sequência. E eu já trabalho com a mesma sequência há 42 anos. Tá? Então, se você não está conseguindo aprender somente com as aulas do canal, eu tenho o curso WhatsApp de solos, curso WhatsApp de ritmos, onde eu boto exatamente a sequência das aulas que você vai fazer. A pessoa que seguir aquela sequência vai tocar todos os estilos musicais num prazo de tempo muito curto. Professor, tem outro tipo de material? Eu tenho material em CD-ROMs também, tanto para violão quanto para guitarra, inclusive guitarra avançada, colocada na sequência correta. E tem um curso online também, que já foi premiado diversas vezes aqui no Brasil e fora do Brasil, aliás, considerado o melhor curso da América Latina durante muitos anos, com a sequência certa. Ah, professor, eu quero fazer os solos, eu quero fazer improvisação, eu quero tirar música de ouvido, mas parece que não vai, eu não tenho dom. Não caia nessa, o que está faltando é a sequência. A sequência é a ordem correta. E a outra dica que eu vou te dar é faça aula com um professor que você tenha conhecimento do histórico dele. Faça aula com professores que já tenham métodos consagrados, métodos registrados. E faça aula com professores que mostram seus alunos tocando. Por quê? Você quer ver a árvore? Quer conhecer o fruto? Como é que você faz? Tem que ver o resultado, que são os alunos tocando. Ah, mas eu vi que o meu professor toca pra caramba. Clóvis, nossa, eu fico tudo arrepiado. Fui fazer aula com ele, tocou a aula inteira. Esse cara não presta, ele só tá te enrolando. Entendeu? Pega um cara que te ensina, que aproveita bem o tempo e que te passa uma sequência. O segredo da música está na sequência. E essas seriam as dicas básicas e os erros que eu gostaria que você não cometesse. Porque a maioria das pessoas que está aprendendo pela internet acaba pisando a bola em um ou outro detalhe desses. Tá certo? Eu queria que você deixasse a tua sugestão de músicas ou de assuntos que você queira que eu comente para os próximos vídeos, tá? E eu queria que você me avaliasse. Deixa aí nos comentários se essa aula foi útil para você. E se você já foi enrolado por algum professor que te passou a perna, tomou a tua grana e ficou só tocando durante as aulas, mas não te passou sequência. Você já passou por essa raiva? Eu já passei para o professor assim. Então deixa a tua experiência registrada aí. E nós estamos quase chegando aos 90 mil inscritos, hein? Falta só um pouquinho agora. Chegando aos 90 mil, eu vou sortear 4 CD-ROMs, 2 de violão, 2 de guitarra, daqui na sequência correta. É tiro e queda, não tem erro. Tá bom? Super abraço e até a próxima aula.